não faltaram os VIPs na primeira prova do Campeonato Nacional de Velocidade em Motociclismo. Aqui connosco já está o Gil Teixeira da Playboy. O que é que faz um homem da Playboy aqui no meio das motas? Bem, nós realmente decidimos apoiar o desporto, conhecê-lo um pouco melhor, porque tem tudo a ver connosco, com a nossa forma de estar e de apreciar a vida. E temos trabalhado, ou vamos começar agora a trabalhar, no sentido de criar um ar festivo em torno deste desporto que realmente merece tudo isso. Mas que ideias é que podem surgir daí? Vamos ter alguma... A Playboy vai dar alguma animação ao campeonato ou vai apoiar alguma moto, por exemplo? Não vamos apoiar nenhuma moto. A lógica é criarmos uma festa em torno do desporto, com os nossos valores, realmente, as coelhinhas, e todos esses valores transportam a Playboy, o ar mais exclusivo que estará associado à Playboy nesta altura. Ah, mas eu queria ouvir aí que género de ação é que... Com que género de ação é que poderemos contar? Nesta altura não podemos pensar nas coisas ainda assim. Estamos numa fase de planeamento e onde, acima de tudo, nos estamos a conhecer mutuamente. O desporto conhece-nos a nós e nós o desporto. A lógica e os pontos de contacto que estamos a encontrar são realmente do lado divertido. E as coelhinhas parecem ser um ponto de contacto interessante, nomeadamente na promoção do evento. Maravilha!